Boa tarde, pessoal. Tô aqui na segunda parte do vídeo do Uno, que tava dando um barulho estranho no motor. Na hora que dava uma acelerada nele, na marcha lenta não dava, quando acelerava ele um pouco, ele dava um barulho e ficava constante esse barulho. Antes de chegar a desmontar o motor dele, cheguei a fazer alguns testes antes. Testei retirando correia do alternador, trocando correia dentada com o esticador da correia. Cheguei a desmontar os mancais do comando de válvula para verificar se tinha algum desgaste, que possivelmente faria barulho. Também cheguei a desmontar coletor de admissão para fazer teste, para ver se estava dando alguma passagem de ar falsa para dar o barulho, e não tive êxito nesses testes. Aí a gente passou para desmontar a parte de baixo do motor. Quando eu desmontei a parte de baixo do motor, esgotei o óleo, tirei o cárter. A princípio o cárter estava cheio de limalha de ferro. Estava dando algum desgaste irregular porque o cárter estava com a parte do fundo do cárter cheia de limalha. Aí eu desmontei o restante do motor, até aqui. Não sei se no vídeo vai conseguir visualizar aí, mas aqui tem um desgaste bem grande no virabrequim, no casquilho fixo. Praticamente todos os casquilhos fixos deu desgaste e arranhuras no virabrequim. Todos eles. Alguns casquilhos móveis também deu desgaste. O virabrequim está bem arranhado. E aqui eu encontrei, né, um desgaste maior no casquilho central, né, que é onde a gente consegue tirar a folga, né, do eixo, onde regula a folga do eixo. Ele está com desgaste, de um lado não tem desgaste, né, do outro tem, que ele chegou aqui até dar um desgaste maior aqui, ó, na parte da lubrificação do casquilho, né, entre o casquilho e o eixo. Aí eu suponho, né, que como não foi achado nenhum outro problema, que seja isso, né, o problema ocasionando o problema do barulho. Quando acelerava o carro, provavelmente no movimentar do eixo, pela folga que dá, aí ele ficava esbarrando o canto aqui, né, e com baixa falta de lubrificação, provavelmente falta de lubrificação, estava dando barulho. Esse motor na realidade era para ele ter travado e não travou. Esse motor não chegou a travar, mas por esse desgaste que deu aqui irregular, né, provavelmente é falta de lubrificação isso, ele pegou e dava esse barulho. Foi medida a pressão da bomba de óleo, né, como você coloca o manômetro já direto na própria bomba de óleo, a cebolinha de óleo já é na própria bomba de óleo, provavelmente não a pressão da bomba de óleo estava boa, não acusou pressão de óleo baixa, né, devido ao lugar onde coloca para medir a pressão já ser direto na bomba. Então a bomba não deu pressão baixa, mas no sistema em si, onde tem as lubrificações, a pressão provavelmente já estava baixa, onde ocasionou esse desgaste no casquilho central, né, e todos os outros casquilhos também tem desgaste. Todos os outros tem desgaste irregular, cheios de arranhura. E no bloco, vamos ver se vai dar para mostrar para vocês aqui. No bloco também, tá vendo, tem desgaste, e tem uns desgastes bem feios aqui, né? Tem um calo aqui nesse cilindro, e aqui tem uns desgastes que como se o bloco, o cilindro estivesse descascando, tá vendo? Isso provavelmente é ocasionado por alta temperatura. Aí esse motor vai ser mandado para retífica, né? Provavelmente vai ser retificado o cilindro pelos desgastes que tem. Retificado o cilindro, virabrequim, né? A gente já troca bomba de óleo, bomba d'água, jogo de junta, casquilho móvel fixo, né? A gente confere caixa a caixa onde vai aqui o virabrequim, biela, confere tudo, faz conferência de tudo. Serviço de cabeçote também já faz, troca de retentores, teste de trinca plana, né? O que for preciso fazer a gente já faz para montar, né? E fazer um serviço aí bom
para que não venha dar problema de novo, né? Então tá aí, né, o problema do motor do Uno, né, um barulho muito estranho, né? Eu olhei com outros mecânicos, o pessoal da retífica, até então ninguém tinha ouvido um barulho parecido com esse, né? E tá aí, desgaste irregular, né, falta de lubrificação, né? A folga estava dentro dos padrões, né, dentro do permitido, só que mesmo assim ainda estava dando muito barulho. Aí foi desmontado o motor, o problema aí foi achado, né? Conseguimos achar o defeito, né, do barulho que estava ocasionando nesse motor. Aquele que puder, curte, compartilha, se inscreva no canal, né? Tiver alguma pergunta, deixa aí nos comentários, né, que vou estar respondendo, e sempre que possível vou estar fazendo novos vídeos. Uno Motor Fire dando barulho irregular, um barulho estranho, foi resolvido aí.